Abra a pasta na sua mesa. Eu vou começar a chorar. É uma foto minha. Da onde esse jogo pegou a foto minha? Eu nem tenho essa foto no meu computador. Que foto é essa, mano? Que foto é essa? É eu de pijama. Aquilo ali é meu pijama. No quarto antigo. Não, gente, desculpa. Não tá dando. Não tá dando. Eu não sabia que esse jogo fazia isso. Eu não fazia a mínima ideia que esse jogo fazia isso. Jesus Cristo, não fazia a mínima ideia disso aqui. Meu Deus do céu. Você reconhece? Eu reconheço sim. A minha foto, sua desgraça. Jogue fora. Acabei de limpar. Abra a pasta na sua mesa. Como que o jogo sabe? Como que a... Ah! Pera, olha pro teto. Não tem nada no teto, gente. Nossa, pensou que tivesse um monstro. Mano, eu tô com medo, eu tô alerta. Eu tô alerta. Eu vou abrir. Abre. Pera, o quê? Ah, dá pra pegar. Jogar fora. Achei incrível isso. Achei bom. Ele pega uma imagem do seu desktop. Mas você reconhece o conteúdo dessa pasta? Eu joguei fora, eu. Para, não faz isso. Mas reconhece o conteúdo dessa pasta? Sim. Reconheço. A porta ainda tá aberta. In the folder on your desk. Abra a pasta na sua mesa. Isso aqui não é pasta, isso aqui é Play 3, mano. Mas beleza, é uma pasta. Você reconhece o conteúdo dessa pasta? Deixa eu ver. Que susto, velho! É uma foto que tem no meu computador, mano. Cadê o óculos do Autotune? Quem que é o óculos da Like? Olha que cara, filha da mãe. Quem deixou ele pegar minhas coisas, mano? Eu vou desinstalar ele agora. Vou desinstalar ele agora. Quem mandou? Não teve nenhum aviso falando, olha, ele pode coletar dados do seu computador? Ele não perguntou, ele só foi coletando. Arromba, ele vai ver tudo. Fudeu. Quer saber? Agora que esse jogo já vai me hackear, amanhã já vai estar tudo na internet. Vou mostrar tudo que eu tenho na minha área de trabalho. Tem várias imagens que eu vou salvando que é pra colocar nos vídeos, né? E aí ele... Aqui, ó. Cadê o óculos Autotune? Quem que é o óculos da Like? E é exatamente essa imagem aqui. Você reconhece? Vou fazer jogo de besta também. Eu vou falar que não, foda. Você tem acesso à internet? Sim. Tenho. Você tem algum... Agora está protegido. Você já limpou a sua mesa recentemente? Bom, ela tá limpinha, né? Eu vou te dizer que sim, né? Porque ela tá limpa, né? Tem umas coisas ali. Abra a pasta. Mas essa pasta não tem nada? Você reconhece os conteúdos dessa pasta? Deixa eu ver. Então, eu posso É um girar... papel, é uma folha 4 aí. Vê se consegue girar, moço, pra ver o que tá do outro lado da face do papel. Então, o ruim é que o jogo, ele não te dá os comandos que você pode usar, né? Eu acredito que seja só o mouse, né? Só que, tipo assim, ó, se eu clicar pra lá, eu não consigo abrir o papel. Eu não consigo Então abrir não, o papel. né? Você não sabe o que tá nessa pasta. Não, eu não... Ou a sua mesa recentemente? Bom, tá meio limpinha, né? E a minha aqui também. Então, sim, foi limpa recentemente, que eu não sou um porco. Abra a pasta que está na mesa. Essa pasta aqui? Ok. Você reconhece o conteúdo que está dentro da pasta? Conteúdo, deixa eu pegar. Não, é só uma folha em branco. Eu deveria saber o que que é. Você tem acesso à internet? Sim, é através dela que eu tô fazendo essa pesquisa, inclusive. Você Você limpou toda a sua mesa? Ah, você limpou sua mesa ultimamente? Sim, eu sempre limpo. Muito limpinho, mano. Tá, abra como é? A pasta na sua coisa, na sua mesa. Fala, meu Deus! What the fuck? Isso aqui é uma thumb minha, mano. Você conhece os conteúdos nessa pasta? Sim. What the... Mano, o que tá acontecendo, velho? Ah, peraí, é pra me jogar fora? Tá, joguei. E a porta ali é aberta, tudo bem? Você tem acesso à internet? Sim. Sim. Ai, meu Deus.
Open the folder. Abrir, beleza. Que é isso? Mano! O que é isso? É a thumb do último... Ah, é a thumb do Homem-Aranha que eu postei. Ai, a thumb do Homem-Aranha que eu postei. O que é isso, mano? Você tem acesso à internet? Tenho acesso à internet. Do you have any enemies? Se eu tenho inimigos... Mano, eu tô sem fone, eu vou botar o fone. Tô todo descabelado aqui, eu tô com medo. Não tenho inimigos. Passa na sua mesa. Ai, meu Deus do céu. Não quero abrir não, gente. Eu quero saber quem fechou minha porta. Não dá pra mim ir lá, velho. Não dá pra me levantar. Mano, sério, vou morrer, velho. Tô com medo, tô cagado de medo. Vou morrer. Nunca vou responder a pesquisa essa noite, só pra constar, tá? Ok. Tá, você organizou o conteúdo da pasta. Tá, que eu vou responder yes, yes, no. Não, não organizei. Quê? Você tem acesso à internet? Yes. Mano, sério. Ultimamente limpei ontem. É no jogo, né? Sim, limpei minha mesa. Eu limpo minha mesa, eu sou uma pessoa limpa. Open to for new desk. É isso aqui? Pra abrir isso aqui? Por que tem essa... Por que que apareceu o logo da Mike Hive ali? Você reconhece o conteúdo dessa pasta? Cara, eu conheço, é a logo... Isso aqui tá nos arquivos do meu computador, velho. Como que o jogo... Como é que... Pera, o jogo... Ele acessou meus documentos e... Mano, sinceramente, eu tô com medo desse jogo. Eu tô ficando com medo, sério mesmo. Não tô brincando, né? Agora eu tô falando sério mesmo. Porque, tipo, eles mostraram aqui, ó. Ó o bagulho aqui. Isso aqui tá na minha pasta, gente. Vocês não estão entendendo. You student admission then come looking alguma coisa relacionada a algo que eu não sei o que tá escrito. Então eu vou digitar assim. Are you alone? Mano, não quero, tô falando sério. Meu, já basta o bagulho das luzes, velho. Eu não vou abrir, não. Ai, não vou, não. Ai, gente, não quero abrir. Open, não, mano, não open. Não open porra nenhuma, caralho. Meu Deus, ai, socorro, mano. Não quero open, o open. Eita, prela. É um papel em branco. Você reconhece o conteúdo no folder? Não. Jogue o conteúdo